Fazer um dedo atravessar sua boca parece ser impossível, mas no Minecraft você consegue fazer tudo virar realidade. Olha isso, a espada atravessou meu rosto, mano. Até de trás dá pra ver que isso aconteceu. E você consegue descobrir o truque? Mas senhor, essa aqui é fácil. Pode olhar atrás de você. Que isso? O quê? Como você pode dar zoom aqui, são duas espadas. As duas cortadas na metade. Foi exatamente o que eu usei. Como ele descobriu, mano? Mas tem outra ilusão que eu também adoro muito, que é essa casa daqui. Você consegue notar o que que tá de errado com ela? Isso aqui é super fácil. A casa tá literalmente ao contrário. O quê? Mas eu tinha te deixado olhando só pra baixo. Como é que você descobriu isso? A sombra da casa, garoto, ela tá ao contrário. Eu não acredito que ele descobriu essa. Outra ilusão que eu me amarro é essa daqui da fornalha, que parece que é uma fornalha só que tá lá naquele canto. Mas é evidente que você colocou três fornalhas ao invés de uma. É... não dá. Esse cara descobre tudo que eu faço. Não adianta, senhor. Eu estudei ilusões durante boa parte da minha vida. É impossível errar qualquer uma. É isso que a gente vai ver. Então eu fiz uma aposta com ele. Eu vou criar 9 ilusões diferentes, indo do nível fácil até chegar no difícil. E se você não conseguir entender uma delas, você vai ter que mostrar o seu rosto. Você aceita? Eu venho escondendo meu rosto durante muito tempo, mas confio bastante nas minhas habilidades para completar essa missão. Eu aceito o desafio. Perfeito. Começando com a primeira ilusão. Esse aqui parece ser um bloco novo do Minecraft. Mas se a gente der um zoom na imagem, a gente percebe que, na verdade, lá no fundo tem uma construção gigante com vários blocos. E eu vou ter que recriar ela pra surpreender o zoom. Primeiro, a gente precisa de uma casa no deserto que vai estar flutuando que nem no vídeo. Daí a gente cria um quadrado bem aqui, formando um bloco perfeito, e a gente monta a estrutura lá no fundo. Depois, eu tive que definir o quadrado perfeito, porque esse aqui não tá bom, não. Mas agora sim o bloco tá perfeito. Indo pra posição certa, olha só. Encaixou perfeitamente, velho. E se eu colocar um vasinho de flor aqui em cima, a ilusão fica ainda melhor. Mas ainda falta cobrir essa visão de oceano, que tá atrapalhando toda a ilusão, né? Então eu passei um tempinho fazendo toda a decoração, tentando deixar o mais escondido e bonito possível pro zoom não desconfiar. E agora sim, a ilusão tá pronta. Quer dizer, daqui fica horrorosamente feio, né? Mas se eu entrar na casa e ficar aqui no canto, ele cabe perfeitamente. E eu acho que eu vou conseguir enganar o zoom com isso, tá? Pelo que eu vi, você tá se esforçando mesmo, hein, Problems? O quê? Você tá me espionando? Isso não vale não, hein? Pelo que eu dei zoom, o senhor tá indo muito bem. E eu tô afim de mudar a aposta. Como assim mudar a aposta? Você não vai mais revelar o que tem atrás do seu capacete? Do seu rosto? Na verdade, eu vou. Vai, então mostra! Eu vou revelar sim, mas só se eu não passar por 3 ilusões. Você acha isso justo? 3 ao invés de 1, né? Tudo bem. Agora vamos que eu vou precisar de ajuda, velho. Então, eu vou usar esse notebook pra chamar um amigo pra me explicar. Eu vi outro dia um shorts de uma ilusão incrível. Se liga nela. Tá, ele me mandou o link da ilusão aqui. Tá, aparentemente é um shorts de 23 milhões de views de um cara descendo uma escada. Daí a escada gira e pera. Por que que a escada ficou ao contrário? E eu pisquei, ela ficou normal. Olha isso, ela girou de novo. Daí ela fica... ao mesmo tempo ela fica normal e ela fica ao contrário. Maneiro demais, né, mano? E ó, se você conseguir recriar ela no Minecraft, o zoom nunca vai adivinhar. Verdade, mano. Acho que não consegue mesmo. E o bom é que elas não são escadas muito difíceis de serem montadas. Eu só preciso colocar exatamente o mesmo número de degraus, que são esses daqui, completar a parte de baixo e a do lado. E olha só, ficou maneiro, né, mano? Isso aí não tá muito bom, não, Problem. Eu acho que se você usar mapa, vai ficar um pouco melhor. É verdade. Pra esse puzzle funcionar, as cores dos blocos têm que estar exatamente iguais à imagem. E é por isso que eu criei esse blocão branco aqui atrás, pra ter esse mapa branco. E agora eu posso cobrir a escada inteira com esse branco que não tem sombra. E como você consegue ver atrás de mim, parece até uma imagem, né, mano? Mas é realmente a escada. E ela ficou perfeita, velho. Ficou muito maneiro, mano. Ó, agora tem que fazer o teste pra ver se funciona, né? E qual que é o teste? Gira sua câmera. Tá, eu tô vendo a escada. E com o mod que eu tenho no Minecraft, eu posso girar a minha câmera. Tá, agora eu vou girar. E o que que tem, mano? A escada tá ao contrário, né? Agora você pisca e vê se ela voltou ao normal. E olha isso, mano. Agora realmente parece que ela tá descendo. Funcionou. Que doideira. Agora deixa eu sair da visão contrária, né? Obrigado. Esse vai ser impossível do zoom conseguir passar. Também acho. Será que vai mesmo? Eu acho que vai, rapaz. Tu não vai conseguir passar dos meus desafios, não. É o seguinte, você não pode ficar nisso aí pra sempre, não. Você sabe, né? É, como assim, rapaz? Eu já fiz a 1, a 2. Falta ainda a 7 pra fazer. Tem até... tô me dando fácil ainda. O senhor tem até a noite pra completar todas as ilusões, ok? Tá, então eu acho que é melhor eu correr. Eu quero muito ver a reação do zoom, velho. Ele não tá esperando o resultado bom dessas ilusões. E pra essa aqui, eu vou ter que construir um portal do Nether. E ao invés de acender ele e aparecer essas partes roxas, que eu posso entrar pra ir pro Nether de fato. Então quer dizer que a gente vai ter que construir literalmente o Nether atrás do portal, né, Provence? Pra dar uma ilusão. Meu? Mas é, exatamente. Que nem nessa ilusão. Ah, mas tranquilo, Provence. Eu tô quase acabando, olha aqui. É... ô, Mel, não, não, não,
não é pra escrever Nether, não, rapaz. É pra você literalmente construir bloquinho por bloquinho o Nether aqui atrás, ó. Com as árvores, mobs e tudo mais. Ah, deixa que eu faço isso. Vai lá fazer outras ilusões. Mas é, tem certeza? Tudo contigo? Tudo comigo. Eu quero muito ver a cara do Zoom também. Tá, isso vai me adiantar muito, porque o meu tempo tá correndo. Então depois eu volto pra ver como é que tá o meu. E com isso, acabou a parte fácil. E eu finalmente posso ir pra parte, é... Opa, parada aí. Que é isso, Zoom? Por que você tá me interrompendo? Olha, não acabou o tempo. Tá demorando muito, eu tô muito entediado, viu? Tá, e que tem? Eu quero testar um dos desafios aí, viu? Tô com muito tédio. Tá, mas ele vai valer pra aposta que você vai revelar o seu rosto, não é? Isso é com certeza. Você acha justo? Você não vai me enganar no final, não, né? Você vai revelar se você perder, não vai? Pode deixar que eu vou cumprir a minha palavra. Tudo bem. A fase 3 ainda não tá pronto. Qual que você quer? A fase 1 ou a fase 2? Vamos começar pelo número 1 mesmo. E com isso, eu teleportei o Zoom exatamente pro lugar perfeito. E vamos ver se ele vai acertar. O que que é isso? O que que você tá vendo aí, Zoom? Isso aqui é muito interessante, sabia? Certo, certo. Você pode me dizer qual que é a ilusão? Será que ele vai acertar? Isso aqui ficou muito interessante. Existem vários bloquinhos aqui. Como não existem bloquinhos pequenininhos no Minecraft, eu sei que você criou um bloco imenso, cheio dessas paredes coloridas lá no fundo. Pode sair, Zoom, pode sair da visão. É, você realmente acertou. É, meu Deus. Nunca deu um Zoom errado na vida, garoto. Porcaria! Agora eu finalmente vou poder ir pra parte intermediária e eu já vou ver que eu não vou poder dar bobeira. Começando com a fase 4. Você tá vendo que ela é uma tela de morte? Essa aqui é inclusive uma pegadinha que eu já fiz no canal. Onde você pode ver que eu criei toda uma imagem falsa de tela de morte. Olha isso, véi. Pra trollar o meu amigo JP. Você não tem o que fazer, cara? Olha a quantidade de blocos que você teve colocado. Pelo visto, não. Eu não tenho. Eu vou fazer de novo. Só que eu tenho um método muito mais interessante. Mas primeiro eu preciso pedir uma coisa pro Zoom. Por favor, tem como você me enviar uma foto sua? Na tela morto? Tomara que ele responda. Pra que você quer isso, senhor? Só envia, tá com medo? Aposto que agora ele vai enviar. Ele tá digitando e falou, tá aí. E olha, ele enviou a foto mesmo. Agora eu entro no passo 2. Você já deve ter visto esses vídeos onde aparece uma imagem completa, por exemplo, do Homem-Aranha. Onde as pessoas só colocam os blocos finais. Ó, inclusive essa daqui do Homem-Aranha foi incrível, hein, mano? Só não mais que essa daqui, um absurdo. Mas a verdade é que nenhuma dessas pessoas fez essa construção na mão. Eles, na verdade, só utilizaram esse site aqui pra poder fazer isso automaticamente. E eu, obviamente, vou colocar a imagem do Zoom pra gerar. E depois de passar um tempinho carregando tudo, e agora atrás de mim tem o resultado final. Vocês entenderam qual vai ser o plano, né? Eu vou teleportar o Zoom pra ficar nessa posição. Daí parece muito, mano, que ele morreu, velho. E tem que clicar pra renascer. Só que, obviamente, vai ser só uma imagem que ele vai estar olhando. E se ele tentar renascer, eu vou saber que ele caiu na ilusão que eu criei. E, nossa, é bizarro ficar aqui, hein, velho. Até ganhar a conquista estrela cadente de tão alto que eu tava. Com certeza dessa daqui ele não passa. Agora que tá pronto, vamos aproveitar pra ver como o Mel tá no portal. E olha só, tá ficando interessante, hein, Mel? Você já colocou aqui a lava, O Nether tá fazendo, eu acho, né? Ah, isso aqui é só o começo, Provis. Daqui a pouco chega minhas 50 abelhas pra ajudar. Quê? Você vai ver, vai ficar bom. Tomara que fique mesmo, porque o Zoom é um oponente realmente muito forte. Mas agora na fase 5, eu vou ter que recriar esse dragão, que é uma ilusão da vida real. E o vídeo da ilusão é basicamente esse daqui. Você pode ver que o dragão tá ao contrário, mas conforme a imagem vai rodando, olha isso, velho. Parece que o dragão ficou pra frente, mano. E ele continua rodando, até que ele roda tanto, que a ilusão quebra de novo, velho. E dá pra ver que ele tá ao contrário. Então eu tentei recriar o dragão azul, começando, obviamente, pela parte da cabeça e fazendo toda a bocona do dragão. Eu primeiro fiz a bocona por fora e depois eu fiz a partinha da bocona que restou por dentro, pra tentar causar aquela ilusão. E ficou basicamente esse aqui o resultado, mano. Você pode ver que parada a ilusão não pega muito, mas se eu começar a me mexer e você se concentrar, olha isso, mano. O dragão realmente funciona como uma ilusão. Só que, principalmente por causa dessas sombras, mano, tá muito fácil do Zoom perceber. Então pra resolver isso, eu vou ter que fazer toda aquela construção usando esse bloco especial aqui, que é um bloco especial de mod, que é, como vocês podem ver, não tem sombra. Então, e pronto! Não ficou, exatamente o dragão mais bonito do mundo, né? Mas se você focar nos olhos, vocês vão ver que a ilusão do dragão funciona perfeitamente. Olha isso, mano, ele tá realmente se mexendo! E eu espero que o Zoom não consiga descobrir. Agora vamos lá verificar como é que tá o meu. Então quer dizer que o senhor chamou seus amigos pra dar um zoom com você, né? Sim. Mas isso não importa, é parte do desafio, não é parte? Bom, tudo bem. Eu já ganhei de você uma vez, então eu tô confiante. Não vou revelar meu rosto. Vai sim, quando você perder, você vai sim. Porque o Mel tá construindo uma coisa incrível. E que é isso aqui, Mel? Tá cheio de abelha. Ah, eu não te falei, é a ajudinha que eu chamei, cara. Rapidinho vai ficar pronto. Caraca, não é que elas estão ajudando mesmo, o negócio tá cheio de bloco já. Mas, vendo aqui pelo ângulo da ilusão, ainda falta bastante coisa. Principalmente o teto e o fundo. Você tem que cuidar disso daí, rapaz. Ah, deixa comigo. Preocupa não, a gente vai conseguir.
A gente quer ver o rosto do Zoom. Tá bom então, né? Agora, pra ilusão 6. Esse aqui vai ser a ilusão que a gente vai ter que refazer. Olha isso, mano. Parece que tem um bloquinho pequenininho lá embaixo, mano. Como se fosse de mod. Mas na verdade, olha isso. É só um buraco que a pessoa coloca um bloco lá no fundo. Olha isso aqui, velho. Que doideira. Essa aqui é a verdadeira construção, mano. Muito maneira, velho. Primeiro que a gente faz é montar uma sala branca e criar um buraco aqui. Daí foi só questão de eu ampliar essa sala, fazendo várias e várias cópias dela, que é daqui de fora fica bem feio, né? Vamos ser sinceros. Mas daqui de dentro, se eu ficar na posição correta, olha só o bloquinho que fica lá no fundo, mano. Que maneiro, velho! E tá, obviamente, bloco de água porque tem água aqui, né? Mas a gente pode colocar qualquer bloco aqui no final. E com isso foi só achar o ângulo perfeito da ilusão. Olha isso, cara. Parece muito que é um bloquinho que tá lá no fundo, velho. Quando na verdade é todo esse corredorzão aqui. E dessa o zoom com certeza não vai escapar. Eu não vou dar zoom no quê? É... Nas minhas ilusões, rapaz, você conseguiu acertar aquela primeira, mas a próxima você não vai conseguir. Bom, já que o senhor tá duvidando, vamos testar uma então. Tá, só que dessa vez eu vou escolher. Eu tenho que escolher a minha melhor pra ele com certeza cair. A da tela da morte tem algumas falhas, então ele pode notar. A do dragão também, então a única opção é a que eu acabei de construir. Já posicionei o zoom, e agora, rapaz, olha pra lá e me diga qual que é a ilusão. Essa aqui é muito interessante, muito mesmo. Tô adorando esse bloco pequenininho aqui. E aí, qual que é a ilusão, seu zoom? Você sabe? Não, tô dando um zoom aqui. Dá um tempinho, tô dando um zoom aqui. Tá, dá um zoom. Se eu de fato aqui der um zoom no bloco, ele tá realmente muito pequenininho. Olha, senhor, você realmente tá tentando me enganar aqui, viu? Isso aqui com certeza é um bloco pequeno. Ah, é? Você acha que eu não fiz ilusão? Acho que o senhor tá tentando me enganar aqui e realmente colocou um bloco pequeno aqui. Pois pode sair do lugar, zoom, e perceber que eu não te enganei, um bloco de tamanho normal. Só que por conta dessa construção completamente esquisita aqui de túneis, ele fica pequenininho. Aí, por que que o senhor ficou pequenininho agora, Problems? Não entendi, não. Que pequenininho o quê, rapaz? Mas lembre-se, Problems, essa foi apenas uma que eu perdi. Eu ainda preciso perder mais duas para poder revelar o meu rosto. Pois é, e eu vou fazer você perder. Olha, eu dei um zoom aqui e vi que você tá bem preparado, né? Ah. Até eu vou me preparar aqui agora, viu? Vou treinar, valeu. Ele vazou, ele foi embora. E finalmente nós chegamos nas ilusões de nível difícil. Começando com a ilusão 7, que você tá vendo que um trem tá passando por esse portal, é porque nessa fase a gente vai usar um mod. Esse aqui é o mod dos portais imersivos. Onde se eu, por exemplo, ativar esse portal, ele linka no outro. Então você tá vendo que tem um portal azul e outro amarelo, né? Só que com ele ligado, se eu passar por ele, eu sou teleportado por amarelo. Se eu andar por aqui, eu volto pro azul. Ele simplesmente conecta completamente dois lugares diferentes. O que a gente faz é criar um portal que vai levar pra uma casa azul, que no caso vai estar ali do lado. Daí eu só preciso mudar os blocos do portal pra azul. Depois disso, eu fiz mais três salas. Uma vermelha, uma amarela e uma verde. Todas conectadas nesse blocão, dando essa ilusão incrível, mano. De que tem muita coisa no espaço só. E pra deixar mais difícil pra ele, eu também mudei essas portas pra elas teleportarem pro outro lado da sala, com outra cor. Mano, vai ser muito difícil dele descobrir que eu usei um mod aqui, mano. Eu não fiz uma ilusão maluca. Eu acho que esse nível vai conseguir pegar ele. E com isso, a fase 7 tá pronta. E vamos dar uma olhada se o Mel já conseguiu terminar do Nether. E caramba, Mel, isso aqui parece que tá muito bom, velho. Ah, foi muito tranquilo, Provas. Com as minhas 500 abelhas ajudando, a gente acabou rapidinho. Realmente, mano, olhando daqui parece uma grande ilusão de ótica. Claro que você não pode chegar pra trás, né? Que senão você vai ver esse bagulho gigantesco aqui. Mas tem até os mobs andando, mano. As árvores, o teto do Nether. Esse fundo azul aqui, ó, que você colocou. É bem igual ao fundo do Nether mesmo, mano. É quase a mesma cor. E eu realmente acho que depois dessa, o Zoom vai ter que revelar o rosto, Problems. Com certeza. Eu acho que ele vai cair e achar que é mod. Mas agora eu vou ter que ir pra fase 8. Que é uma escada impossível? Parece uma escada impossível. Mas fica tranquilo, Problems. Vamos fazer junto. Mel? Como eu te falei, eu quero muito ver o rosto do Zoom. E já tá quase dando horário. Vamos lá, vai. Tá bom. Com isso, a gente já vem numa caverna, Mel. Porque a escada que eu vou criar vai dar até na superfície. E pronto, Mel. Nós acabamos de criar as escadarias infinitas. Sobe ela aqui comigo, rapaz. Vem subir. Eu tô subindo e tá infinito mesmo. Reza a lenda que se você tentar subir tudo, você não consegue. Porque, bem, ela é infinita, né? Mas se a gente tentar subir agora... Como você pode ver, demora, né? Mas eventualmente a gente chega no final. Não é infinita, não. Ainda não. Pra fazer ela teleportar, é só colocar esse comando block embaixo da escada. Que vai teleportar a pessoa bem pra trás. Agora, Mel, tenta subir a escada, vai. Ah, eu vou subir. Vai sim. Já tô chegando. Vocês estão notando, não estão? Tem um ponto que ele chega e ele simplesmente é teleportado pra trás. Olha isso, tá que nem um pamonha subindo. Vai chegar lá, não, Mel? Eu tô chegando, calma, falta pouco. Esqueceu que a escada é gigante? Por que você tá lá do lado ainda? Olha lá, Mel, a transição é basicamente perfeita.
perfeito, olha isso. Eu sou teleportado e nem dá pra ver, mano. Meu Deus, é hoje que a gente vai tirar a máscara do Zoom. Ele vai ter que descobrir que isso aqui é um teleporte. E o melhor, meu, é que se agora você tentar descer, também não funciona muito bem. Meu Deus do céu, então quer dizer que eu vou ficar preso aqui pra sempre? Exatamente. E ele não pode descobrir que isso aqui é um teleporte. Se não tivesse o Mel, que aparece toda hora pra referenciar, seria impossível de saber. Com a fase 8 pronta, só falta é... Zoom? Tá achando que vai me vencer, senhor? Só porque você ganhou de mim na última? É, exatamente. Bom, então pode puxar mais uma aí, que agora você vai ver. Eu tô bem preparado. Mas só falta uma pra eu fazer. Deixa eu fazer a última secreta aqui. Não, eu tô com muito tédio e eu quero fazer uma agora. Testa o meu, testa o meu. O meu você nunca vai descobrir. Será, meu? Esse cara é bom. Não pode ser tão confiante, não. Vamos lá dar um zoom, vamos lá dar um zoom. Agora a gente tá com o zoom aqui. É, tudo bem, zoom? Opa, tudo tranquilo sim. Bom, primeiramente você pode ver que atrás de você. Olha, olha pra cá, rapaz. Tá com overworld, né? Overworld, mundo normal, não é? É, de fato, isso aí é inegável. Tanto que a água aqui nem evapora. E a cama não explode. Mas ali é o Nether. A ilusão de ótica do Sr. Mel ficou muito impressionante. Né? Admirável, admirável. Não é ilusão, não, rapaz. A gente usou mod aqui. Tanto que você pode ver se eu colocar uma cama aqui, ó, e tentar dormir nela. Viu? Bom, isso aqui é muito interessante. Eu gostei bastante da ilusão. Mas, Sr. Mel, o senhor não vai me enganar hoje, não. Eu sei que atrás desse portal, na verdade, é só um Nether construído por você mesmo. Mas, ô, Probis, como é que esse astronauta careca aí descobriu isso? Careca o quê, rapaz? Mais respeito. O nome dele é Zoom, rapaz. Ele dá zoom nas coisas boas mesmo, bom. Você pode vir aqui, Zoom, e realmente ver que era o que você tava imaginando. Tá construído aqui fora. Bonito, mas não tão inteligente, Sr. Mel. Vai ter que caprichar mais. Pois é, mano. O Zoom, ele realmente é muito bom. É por isso que pra fase 9, a última, eu preparei algo muito especial. E esse sou eu numa timelapse construindo a minha ilusão favorita. Desse ângulo de construção, parece que eu tô só construindo uma bizarrice, mano. Então não faz nem sentido. Mas na verdade, essa daqui é a verdadeira ilusão, mano. É dessa visão que o Zoom vai ver a minha construção. E olha isso, mano, parece que é só uma parede que fica subindo e descendo. Só que claro, na verdade, se a gente sair dessa posição, a gente vai ver que na verdade são um monte de blocos enfileirados um atrás do outro, que dá essa impressão muito louca, velho. Porque você coloca eles numa posição que é basicamente retinha. Olha só. Incrível, mano. E acho que chegou o momento de decidir, né, Zoom? Se você vai mostrar o seu rosto ou não. Eu definitivamente não vou mostrar. Bom, a fase 1 você conseguiu passar. Então a gente vai pra fase 2, essa escada. Bom, eu já te trouxe aqui pra escada, Zoom. Você já tá vendo ela, né? Eu até criei uma seção toda preta aqui pra poder maximizar a ilusão. E eu vou pedir um favor pra você, Zoom. Pode falar aí, mas me dá licença aí que eu tô vendo a ilusão aqui, tá bom? Desculpa. Eu vou pedir pra você girar a sua tela 180 graus. É, eu ia falar isso mesmo, que eu tô vendo a escada de ponta cabeça. Como é que tá aí a situação? Bom, continuo vendo a mesma escada. E agora eu andando pela escada, como é que tá aí, senhor Zoom? Você tá bugado? Bom, é que você tá descendo de ponta cabeça, subindo a escada. Nem você entendeu, senhor Zoom. Você vai ter que me explicar, rapaz. Me explica, como essa ilusão funciona? Na verdade, a construção é uma escada que desce. Só que com aquele fundo ali que fica bem na direita, se você inverter, ele realmente continua aparecendo de que a escada tá da esquerda pra direita e de que não inverteu nada. Nossa, pior que acertou. É exatamente assim que funciona a ilusão, mano. Bom, você realmente conseguiu passar da parte fácil, porque a do Mel você também já passou e não caiu nela. Mas agora a gente entra na parte intermediária. E a fase 4 ainda você não foi. Pra essa próxima, senhor Zoom, é uma ilusão que, bem, ela envolve a morte. Então eu vou precisar que o senhor olhe pra grama pra eu poder te matar, tem problema? Poxa, esse Zoom é esquisito, hein? Mas ok, tudo bem. Eu obviamente não vou matar ele. Vocês lembram da trollagem, né? Eu, na verdade, vou teleportar ele pra essa imagem gigantesca de tela de morte e falar que ele morreu e ver se ele vai perceber ou não, né? Então, pronto. Perfeito, ele já foi. Pra ele, nesse momento, tá essa visão, porque eu já deixei ele carregar tudo antes. E aí, Zoom, não clique em nada, tá bom? Mas o que que você achou da sua morte? Ah, tá meio estranho isso aqui, né? Por quê? É porque os botões ali não tão piscando quando eu passo o mouse em cima. Eu falei pra você não mexer em nada, rapaz. Tá, mas eu vou ser sincero, tá bom? Você não morreu de verdade, Zoom, mas o que que você tá enxergando, então? Calma aí que eu tô pensando um pouquinho. Ué, o que que você tá fazendo na minha tela aí, ô senhor? Nada demais, rapaz, nada demais. Tô tentando apertar aqui o renascer. Tá, então, você vai dar o seu palpite ou vai desistir? Tá muito igual, mano. Não tem como ele aceitar, velho. Olha isso aqui, é isso que ele tá vindo. Bom, na verdade, isso aqui é um print da minha tela de morte, só que colado no chão. Colado? Como uma imagem? Eu colei uma imagem lá embaixo? Na verdade, são blocos mesmo. São blocos Minecraft, dá pra ver daqui. Por quê? Como é que ele adivinhou? Aposto que você usou aquele print que eu te mandei pra fazer essa construção enorme aqui, né? Nossa, cara, ele acertou mais uma, mano. Não é possível. Eu quero muito revelar o rosto dele, mas ele só errou uma. Precisa errar três. Bom,
Vamos agora pra ilusão 5. Tira essa ilusão, seu Zon. Você vai ter que ficar andando de um lado pro outro. E vai, bem, me respondeu o que, que tem de errado com esse dragão, né? Ou esse jacaré, sei lá. E vocês lembram, né? O que tá de errado com ele é que ele tá ao contrário. Bom, esse aqui até parece ser um dragão comum, né? Um jacaré. Só que ele tá me acompanhando aqui. Exatamente, por causa dessa ilusão, ó. Independente pra onde você vá, o jacaré fica te acompanhando, tá vendo? Olha que doideira. Então, é o seguinte, eu não vou te dar muito tempo pra você ficar analisando, não. Você vai ter que me dizer o que tá errado dele. Em 3, 2, 1. Olha pra mim, não pode mais olhar. E pode falar, rapaz. Olha, é quase impossível, mas o que eu consegui ver aqui que tá bem evidente é de que o rosto dele tá pro outro lado e não pra cá. O quê? Você viu? Ah, mano, mas que porcaria, velho. Mais uma que falhou. Bom, e com isso a gente finalizou aqui a parte média, porque essa daqui você fez e você errou, né? É, esse dragão aqui não tá bem, não. Esse aqui me pegou desprevenido, né? Sim, mas agora a gente entra na parte difícil de você desvendar. Só te restaram 3 ilusões e eu ainda tenho que errar 2. Mas, então vamos ver na 7 se você vai errar ou não, que é a minha pegadinha de mod. E essa aqui é a ilusão que eu tava me referindo, Zoom. Dá uma volta aí, vê o que você acha. Isso aqui tá verde, aqui tá azul, aqui tá vermelho. Não, calma aí, isso aqui tá meio errado. Tá errado, né? Tá funcionando. Calma aí que eu tô lhe dando um zoom aqui, eu preciso analisar bem, né? Ah, analisa quando você quiser, rapaz, ele nunca vai descobrir. Eu escondi muito bem os portais. Normalmente não tem esses blocos, dá pra ver a frestinha aqui, ó. Mas com eles é impossível. E aí, rapaz, você quer entrar pra ver? Você pode entrar aqui nessa sala, voltar pra ver como é que fica. Ué, eu não entendi isso aqui, não. Não. Não entendeu o quê? Aqui você tá quebrando umas 500 leis da física, garoto. Como que você fez isso aqui? Tô mesmo. Mas a questão é, explica aí essa ilusão, rapaz. Vai lá, por favor. Bom, eu não consigo explicar, não. O senhor tá de parabéns, viu? Essa aqui ficou muito boa, até o ponto de eu não conseguir dar zoom. Então, pera aí, você perdeu nessa? Pois é, pra você ver, né? Mas você ainda tem mais uma chance, né, de tirar o capacete, né? É isso aí, e são 2 mapas, né? Perfeito. Agora, Zoom, faltam 2 fases. E bem, vamos pra fase 8. Essa daqui eu não confio que você vai passar, não, tá bom? Essa aqui é a próxima, Zoom, que eu e o Mel construímos essa escada. Que bem, sobe ela pra ver se você vê o que acontece. É só subir a escada, não tem nenhum segredo, não? Não, sobe, você vai ver a ilusão durante lá, né? Tô de olho em você, garoto. Ele nunca vai chegar no final, né, Mel? Ele nunca vai chegar, bro. Você pode ter certeza, essa vai funcionar. Mas vamos ver se ele vai descobrir o segredo. Vou ficar filmando ele aqui no espectador pra não quebrar o segredo. E é, por que você tá subindo de costas, hein, Zoom? Ah, eu tô de olho em vocês ali, que vocês sumiram ali, né? Não, calma aí. Que foi, Zoom? Que foi? O que tá acontecendo? Sobe aí, rapaz. As minhas pernas tá doendo já. Sobe, cara. Sobe, vai até o final. Tá conseguindo chegar no final, Zoom? É, o final tá logo ali. Eu já tô vendo aqui a luz no final do túnel. É, então chega lá. É. Tô chegando, calma, paciência. Ele tá teleportando um monte e não tá nem percebendo. Pera aí, ó, quando eu chego, eu tô quase chegando no corredor final, o corredor fica mais longe? Então tenta escapar, Zoom, tenta, você pode tentar voltar também pra onde é que a gente tava. Ah, então tchau, então vou voltar. É só voltar, rapaz, sem segredo. Não, pode deixar que eu tô voltando aqui. Opa, de novo, calma, isso aqui tá esquisito. Você notou alguma coisa, rapaz? Eu notei de que, como você me explicou um pouquinho sobre a ilusão passada, deve ter algum tipo de portal pra aqui também. Eu só preciso saber onde. Ah, não, velho, ele tá descobrindo. Aí, garoto, fica aqui rapidinho. Fica bem aqui onde eu tô aqui, ó. Fica aqui. Eu? Por quê? Porque sim. Olha só. É um portal, eu sabia. Bom, tá, eu tenho que admitir. Não é exatamente um portal, mas sim um comando que te teleporta. Você tá certo, né? Como se fosse um portal. Tudo bem, Zoom. Essa aqui você acertou. Só lhe resta apenas um mapa, hein? Sim. Bom, Zoom, seja bem-vindo à minha última ilusão. Essa aqui é tudo ou nada valendo seu rosto, certo? Sim, senhor. Como combinado, se eu perder, eu revelarei meu rosto. Mas se eu ganhar, nada de rosto pra você. Tudo bem, então eu vou te pedir pra você descer essas escadas, por favor. Vamos por partes. Aqui eu tô vendo uma muretinha com 2 blocos, né? Um vermelho e um azul. Aí se eu desço um pouquinho, eu tô vendo 3 blocos, azul e um vermelho. Se eu desço mais um pouco, eu tô vendo uma... Agora já não é mais 2 blocos. Ó, dando zoom aqui, dá até ser um 5. É um 5 blocos azul. Agora foi pra 10. Eu já me perdi, já. Essa ilusão tá realmente confundindo ele, mano. Porque é muito difícil de você pensar que tem um monte de bloco atrás, velho. Olha como é que ela é de verdade, mano. E olha como é que ele tá vendo. Bom, Zoom, eu acho que você já viu o suficiente, né? Vai ficar descendo infinito aí, rapaz? Não, tem que dar um zoom aí pra poder pegar não, bem, tudo né? bem, mas qual que é a ilusão? Vai, valendo seu rosto. Bom, acredito eu que conforme eu desço essa escada aqui, tem um espaço pra algum tipo de comando de que faz aquela parede crescer. Pra mim é isso aqui, é bem simples, né? Ah, é? É, e se eu subo, ela diminui. É isso aí. É, seu Zoom, então use essa habilidade de voar e venha comigo, por favor. Isso aqui parece uma parede de comando pra você? Não, isso aqui é absurdo, Isso aqui não existe, não. Nossa, testa lá, rapaz, é exatamente isso. As linhas fazem com que você veja que é só uma parede, mas na verdade são várias linhas separadas uma da outra. E eu consegui vencer! Bom, problemas, essa competição foi super justa e você é o vencedor dela. Meus parabéns. Então você vai mostrar o seu rosto pra mim, conforme a gente combinou? Conforme apostamos, está aqui o meu visual. Esse realmente é seu rosto verdadeiro, Zoom? É, pois é. E sua voz mudou? Ah, acho que deve ser alguma coisa do traje, né? O capacete, na verdade, estava bem abafado. Bom, acho que ainda tem muito mais pra eu descobrir sobre você. Até saber se esse é o visual verdadeiro dele mesmo. Mas por enquanto, então é isso. Tchau. Você encontrou os 3 próprios
problemas escondidos? Não, foram esses lugares que eles apareceram.